Boa tarde a todos. Obrigado também ao Gustavo, não só pelo convite, mas por me colocar no centro aqui. Para mim está um conforto danado aqui, olhar a televisão de frente aqui. Vocês estão com um desafio um pouquinho maior de olhar na diagonal. E obrigado ao Poletto, que falou sentado aí, já estava preparado para ficar de pé. Prefiro falar sentado também, vou seguir o exemplo dele. Tentar ser breve. Para mim é um desafio grande falar em 15 minutos, porque são muitas coisas acontecendo no nosso mercado e na nossa companhia, e acho que esses 15 minutos poderiam ser usados das mais diferentes maneiras. Então, eu vou tentar passar um pouquinho de cada coisa e torcer para sobrar um tempo no final para perguntas, para caso haja um tema não explorado, algum detalhe a mais que vocês queiram sobre alguma coisa compartilhada aqui, a gente poder tratar e, naturalmente, ficar à disposição de todos para a gente tratar offline depois qualquer tema da atenção de vocês também. Ter o Poletto ao lado aqui é um super privilégio. Para muitos, talvez não seja um fato conhecido, mas a nossa história se confunde com a história do Poletto, do escritório dele. A gente começou o mercado de garantia no Brasil na década de 90, e o Poletto estava lá conosco, de mão dada, conduzindo todo o aspecto jurídico da companhia. Então, foi um prazer enorme tê-lo aqui conosco nesse tempo inteiro. Espero que seja uma parceria aí de muitos anos também. Também é um prazer grande ter o Daniel, da Potencial, do nosso lado, porque a Jota ficou sozinha nesse mercado por muito tempo, e acho que isso é muito bom por um lado, mas ruim por outro, porque, tal como no esporte, pegar o futebol, de exemplo, que eu gosto muito, quando um time está sozinho, está mal acostumado, isso pode gerar uma sensação de conforto até mesmo negativa e prejudicial. Então, ter o Potencial, ter outros concorrentes entrando nesse mercado hoje, é com um trabalho sério, fazendo uma lição de casa bem feita, também nos desperta para olhar para dentro, encontrar oportunidade, ver se tem algum mindset que a gente pode se atualizar. Naturalmente, existem sempre diferenças de apetite, diferenças de gestão, mas todas elas, sempre com o jogo bem jogado, são muito positivas para todos, e é gratificante ver a competitividade que o mercado teve no Brasil hoje. Vou mostrar mais para frente um pouquinho de número. A gente vai ver que o mercado de garantia hoje já tem 30 seguradoras disputando um mercado que na década de 90, começo dos anos 2000, era basicamente concentrado em menos de 5 nomes. Tá? Eu vou passar um pouquinho, até coincidentemente, conversa com a bola que o Poletto deixou para mim, sobre a história do seguro-garantia e como ele se consolidou ao longo do tempo. Eu gosto de falar que o nosso produto é um produto bom, um produto saudável, que faz o bem. Até na fala do Poletto há pouco, ele fez uma expressão que lá atrás eu aprendi com ele, talvez não tenha ficado claro, vou fazer questão de destacar. O produto do performance nos Estados Unidos, ele não é visto como um produto que segura o segurado. Por exemplo, se a gente fizer uma apólice de garantia para uma obra do DENIT, no Brasil é muito comum a gente achar que está garantindo o DENIT. Nos Estados Unidos é muito claro, conceitualmente e culturalmente, de que o garantido não é o órgão, não é o ente público, é o contribuinte. Aquela conta, no final do dia, não fica para uma organização que só existe no papel, ou alguma coisa que ninguém tenha contato. Fica para o bolso da sociedade, de cada um de nós. Então, é um produto positivo. A obra de infraestrutura que o Brasil tanto precisa só vai sair do papel se tiver uma garantia por trás, e, portanto, cada apólice emitida, cada prêmio que a gente traz para dentro do nosso resultado está acompanhado de um bem para o país. Eu me lembro recente de ter feito uma entrevista para uma posição de tecnologia, e a pessoa estava frustrada porque ela vinha de uma empresa em que o produto era cobrança via ICMS para inadimplentes. Ele falava, pô, eu fico triste, porque eu só ganho dinheiro quando alguém está perdendo. E no garantia não é isso. Garantia é um produto do bem, que, de fato, cada crescimento que a gente tem é um crescimento que tem o país andando para frente, alguma empresa se mexendo, poupando capital de giro. Então, de fato, foi esse histórico nos últimos anos que permitiu a gente chegar até aqui, e coloca o produto como um dos principais da indústria de seguros nos próximos 5 a 10 anos. O que está na tela aqui é basicamente um marco de evolução nos últimos 10 anos que consolidaram o produto em termos de aceitação e conhecimento do mercado. Desde as portarias da PGFN, que trouxeram a discussão fiscal para próximo do seguro-garantia, até as alterações do CPC e na própria CLT, que, por exemplo, aproximou, pós-reforma trabalhista, com o produto recursal, o seguro-garantia de empresas de qualquer tamanho. Então, um produto até então concentrado em grandes riscos, hoje aí acessado por empresas pequenas, médias, que tenham qualquer discussão trabalhista e podem usar a garantia para poupar o seu capital de giro. O que está em roxo ali, está todo mundo na expectativa, teve na pauta da Câmara mais uma vez essa semana, não foi votado de novo, que é o PL de Lei de Licitações, mas que tende, se tudo continuar na linha que vem sendo discutida até aqui, aumentar o percentual exigido para as contratações públicas em até 30%. Traz também muita responsabilidade para o mercado segurador e ressegurador, e por isso tem sido acompanhado bastante de perto aí por todos. Se aprovado como está, tem tudo para ser um veículo realmente de crescimento para o país, que passa, mais uma vez, pela contribuição do nosso mercado. Em termos de tamanho, o mercado de seguros no Brasil tem os riscos financeiros, aí esses dados são até abril de 2019, com 7%. Deste 7%, 70% é o mercado de seguro-garantia. Então, quase 5% do total do Brasil hoje, a indústria de seguros, com exceção de vida, é seguro-garantia. Então, o mercado em pleno crescimento, conforme a gente pode ver nessa imagem. Aqui estão os prêmios na janela de até março de cada um desses anos. Então, quando olha os trimestres aí de 2000 até o trimestre de 2019, a gente vê um pleno crescimento que mostra realmente tudo que já aconteceu, e o fato que tem muito mais por vir é ainda mais animador. Poderia ser o caso dessa linha, já está perto do fim, mas garanto a vocês que não é o caso. Aqui a composição até abril desse ano de 2019, o ano começou calmo e teve algumas apólices judiciais bem grandes que vieram para a mesa no mês de março, principalmente, mas não à toa, os principais nomes estão aqui nesse painel hoje, que reforça meu comentário no começo. De novo, era um mercado que a gente tinha uma liderança com alguma folga e está cada vez mais competitivo, que também nos faz olhar para dentro da linha que eu coloquei, e a forma que eu vou tentar usar os próximos 5 minutos para mostrar o que, a gente tem feito aí em relação à nossa transformação digital, que eu entendo como um marco importante para os próximos anos. Tá? Primeiro, quem somos nós? A Jota nasceu lá em 92, atuava com ramos elementares e vida, vendeu essa carteira para Porto Seguro em 95, e a partir dali, não sei quem dessa sala aqui conhece, mas se juntou a nós o seu Possiede, o seu João Gilberto Possiede, com 65 anos, é uma história de vida, uma lição para todos, com 65 anos, deu início à jornada do Seguro Garantia conosco, e ele até hoje está conosco, lidera nossas reuniões de comitê, nosso presidente de honra aí para sempre. Hoje ele tem 89 anos, então de 95 para 2019, já são aí 24 anos dele conosco, ele liderou esse produto, e é um prazer ver tudo que veio a partir dali. Então, em 2008, nós somos a primeira resseguradora privada do país. Em 2010, demos início com a Travelers, nosso sócio até hoje, a joint venture que nós temos, que é 50,5% do Paranabão, 49,5% deles. Em 2014, começamos a nossa empreitada na América Latina, fizemos a aquisição do controle da Cardinal na época, hoje uma companhia chamada J. Malucelli Travelers lá, e 2018, para fazer esse processo digital, atualizamos a nossa marca. Dá para ver na parte de cima que a questão digital já nos acompanha há algum tempo. Então, em 2008, nós demos, pela primeira vez no Brasil, o passo de emitir uma apólice digital em todos os ramos. A primeira apólice digital foi feita pela J. Malucelli lá atrás. Hoje é comum em vários ramos, lá atrás não era, e já mostra um pouquinho do DNA inovador que a gente carregou conosco. E o sistema Go, Go vem de garantia online. Foi a primeira vez que a gente ofereceu para os corretores a possibilidade de ter um processo de emissão mais fluido, digitalmente falando, e agora vem sendo reaperfeiçoado aí numa plataforma nova que a gente lançou ano passado. Presença comercial muito forte, passando basicamente, acho que aqui bater o olho no mapa é suficiente, mais para ver que a gente está espalhado por aí, mas naturalmente a ideia do digital é não se limitar a uma presença física para ter a agressão comercial que a gente quer. Solidez financeira e visão de longo prazo, acho que são pontos importantes na linha que o Poletto comentou também. Nós temos um rating AAA hoje pela Standard & Poor's, isso faz muita diferença no mercado lá fora. O mercado brasileiro ainda tem, infelizmente, uma competição mais forte por preço. Hoje, as seguradoras são um pouco questionadas sobre isso, mas é uma opinião para nós bastante relevante. A gente está no mercado há 25 anos, quer estar mais 25, importante que os segurados entendam aí que a Jota está realmente preparada para estar com eles em qualquer empreitada ali. Vocês devem ter notado que eu me referi à empresa como Jota, e não à toa, está lá no canto superior direita a nossa marca ali. Então, uma preocupação grande que a gente teve ao fazer a mudança de J. Malucelli para junto foi manter o nosso DNA, os nossos valores, e o carinho que todo o mercado tem ao nos chamar de Jota permanece. Então, muitas vezes a gente percebe as pessoas perguntando, posso chamar de Jota ainda? Por favor, para nós é um senso de orgulho muito grande. Aqui está o grande ativo que a gente traz conosco, que eu acho que mostra um pouquinho do paralelo que eu fiz no início, que se mal utilizado poderia ser um conforto perigoso, mas que se bem utilizado nos coloca em condições competitivas que talvez os nossos concorrentes não consigam. Cabe a eles um desafio adicional para ir atrás das oportunidades sem ter esse ativo dentro de casa, que é um ativo que o tempo nos trouxe. Hoje a gente tem mais de 4 mil corretores, mais de 100 mil tomadores na base, mais de 250 colaboradores e, principalmente, mais de 1 milhão de apólices emitidas. Essa base de dados, num mundo como hoje, tem sido riquíssima para que a gente olhe para trás e aprenda. Veja o que deu certo, veja o que deu errado, entenda o que deu sinistro, o que não deu, e consiga não só avaliar crédito diferente, mas também atualizar a forma de subscrever e atribuir limites e precificar. Então, um processo que ainda está em andamento, mas tem sido bem gratificante. Como que está sendo essa transformação para nós? A gente tem um propósito, alguns valores que nos acompanham nesses 25 anos, mas, de alguma forma, era importante escrevê-los. Então, para quem está pensando em engajar no digital, fica aqui uma primeira lição aprendida. É fundamental que essas coisas estejam bem solidificadas, todo mundo tenha clareza de para onde a empresa está caminhando, para onde ela quer caminhar, e para nós foi simples. A gente tem esse propósito claro de garantir negócios que movem o nosso país. Aquela beleza do garantir que eu citei no começo é o combustível aí que nos tira da cama todos os dias. E alguns valores, quem nos conhece mais de perto, talvez nos enxergue quando lê essas palavras. Para nós foi muito fácil resumir em 3 valores usando essas 3 palavras. A gente se entende realmente como uma empresa segura, uma empresa simples, pessoas simples, até no modo de agir no dia a dia, e transformadores. Tem os exemplos que eu citei do Gold, das apólices digitais, e agora as transformações para frente com toda a nossa jornada digital em andamento. O que a gente fez para cá? A gente construiu times multidisciplinares, esse é um processo que está há um ano em andamento. Então, para quem já está familiarizado com o processo, já deve ter ouvido falar dos famosos squads, esses times multidisciplinares que têm pessoas de diferentes áreas para construir objetivos específicos. Então, faz mais em menos tempo, uma forma diferente de trabalhar, com uma metodologia ágil, e tem sido para cá, de lá para cá, uma experiência muito rica para nós. Nós começamos com um squad focado numa experiência do corretor e hoje estamos caminhando aí para um 6º squad, já são quase 50 pessoas na empresa, um 1/5 dela, trabalhando sobre essa nova metodologia. O que é o ágil? O ágil, comparado no mundo de tecnologia com a tecnologia em cascata, waterfall antiga, de gerenciamento de projetos, é uma metodologia que te coloca para pensar os problemas de uma forma mais rápida. Então, por meio de várias cerimônias que acontecem semanalmente, se estabelece um objetivo curto e não mais um objetivo de longo prazo, e um monitoramento constante para garantir que tudo está saindo como previsto. Algumas consequências ou aprendizados importantes disso é estar sempre perto do cliente, ouvindo as dores do cliente, trazendo os aprendizados em tempo, para que não se demore muito tempo para chegar onde se pretende. Um paralelo que, para quem está familiarizado, pode ser comum, mas para quem não está, ajuda a entender, é o paralelo de quem quer se locomover. E é o seguinte, se você quer ir do ponto A para o ponto B, você pode querer fazer isso de Ferrari, mas talvez você não precise de tanta coisa. Pode ser que um skate te atenda. Você vai no skate, você chega, se desloca rapidamente e dá na mesma. Ao fazer com a Ferrari, você vai levar um tempão e vai chegar lá, muitas vezes, nem querendo mais ir lá. Quando você chegou lá, já percebe que você quer ir para outro lugar. Ao fazer com o skate, você aprende no meio do caminho. E, muitas vezes, o skate vira uma bicicleta, vira uma moto, vira um carro, até ser a Ferrari lá na frente. Mas são os aprendizados no meio do caminho que te fazem navegar de um ponto para o outro. Então, o ágil é isso, é você começar pequeno, testar, escutar os feedbacks e colocar em prática da melhor forma, porque não mais você é dono da verdade. Na verdade, nunca fomos os donos da verdade, mas as empresas tiveram o péssimo hábito de achar que sabiam as respostas para tudo. Então, essa mudança cultural é importante para que você busque a resposta realmente no mercado e se adapte a isso. Isso a gente tem feito de uma forma bem intensa nesses últimos 12 meses. Tem um sistema de design único por trás de todas as plataformas, a gente tem uma infra robusta e escalável com APIs que funcionam, nos permitem plugar em corretores, etc., outros parceiros. E tem o modelo de crédito que já está começando a tomar decisões, pautado aí naquelas 1 milhão de apólices que eu citei. Além dele, uma nova plataforma, que eu vou mostrar mais um pouquinho quais são os benefícios que ela traz lá na frente. Escalar a transformação é muito importante. Eu passei rápido nesses slides, não sei se vocês prestaram atenção, mas as fotos que estão à direita são fotos reais, mostram um pouquinho das dinâmicas que a empresa passou nesses últimos meses. Falando sobre o que a gente já aprendeu, é importante fazer esse comentário, porque o ágil, ou ser digital, passa por mindset, passa por pessoas, passa por cultura. Não é simplesmente atribuir metodologia ágil, utilizar o Scrum ou qualquer coisa parecida. Você precisa realmente de uma mudança cultural. A forma de pensar, a tua busca por feedback é que vai te colocar como uma empresa diferente. O que está no papel, a plataforma que você entrega para o cliente, isso tudo é uma parte muito pequena. O que acontece dentro de casa é realmente onde estão as dores e onde estão os aprendizados que eu queria dividir com vocês um pouquinho. O cliente no centro, eu citei, o feedback dele é fundamental. Seguir com as ideias dele, não com as tuas, é um aprendizado fundamental. O ágil em escala, aquela ideia anterior de você ter comando, ter controle, ter vários silos separados em vários setores, não funciona. Cada vez mais você tem uma empresa que trabalha de forma conjunta. Uma entrega contínua, sair daquela entrega de grandes projetos para várias entregas menores. O medo de falhar precisa ser substituído por uma cultura que permita o erro, permita você aprender. A gente gosta de falar de errar rápido, errar pequeno. E o uso de dados, não mais a intuição, mas sim decisões pautadas em fatos e dados. Em relação a erro, queria destacar um pouquinho do aspecto cultural perverso que pode vir junto e talvez siga para quem está percorrendo essa transformação como algum insight interessante. Você ter tolerância a erro não significa que você vai tolerar qualquer erro. Então, é preciso ter muita disciplina para você trazer essa cultura para dentro, para não criar um ambiente irresponsável. Errar faz parte, eu posso sair fazendo qualquer coisa e daqui a pouco tem uma policy grande mal emitida, tem um sinistro ali dentro que você não sabe lidar. Então, você ter a disciplina e saber o que fazer, testar rápido e de forma correta é fundamental. Então, é fácil de ser falado, essa tolerância aos erros, mas é difícil, de fato, de ser implementada. Preciso que cada um entenda o seu papel. Muitas vezes a gente fala sobre ter uma estrutura mais horizontal, você ter o time trabalhando para cada um ter a possibilidade de colocar suas ideias para fora, mas se isso não vier acompanhado de muito accountability, muito senso de responsabilidade, isso realmente pode ser um problema e não algo positivo. Então, ter as pessoas cientes do seu papel é fundamental para que essa horizontalização, de fato, funcione. E um aprendizado importante é de fazer junto. A nossa marca vem disso, e aqui só um pouquinho de estatística sobre o que a gente já vem fazendo para ter o mercado perto. O nosso NPS é que mostra a satisfação dos corretores com a plataforma vem sendo legal, com base em 821 feedbacks, essa nota hoje é em 70, para referência a nota da Apple, a Amazon tem 69 nesse indicador, então mostra realmente que tem sido uma plataforma bem recebida. Uma obsessão por feedback, poderia definir dessa forma. A gente tem ido ao mercado com bastante frequência para conseguir, seja via integração, via o fornecimento da nossa plataforma, atender a demanda deles da melhor forma. E alguns exemplos são os slides finais. O nosso modelo de crédito testou mais de 500 variáveis. Hoje, a gente saiu de um modelo concentrado em um credit score bancário básico para olhar todas as variáveis que a gente já tinha sobre aquelas empresas. E, como resultado disso, já oferecemos mais de 30% de limite de crédito comparado com o modelo anterior e já temos aí menos 7% de empresas com crédito negado já nos primeiros filtros. O gráfico da direita, só para ilustrar, mostra os vermelhos seriam as quantidades de sinistros comparadas com as áreas em azul, que são as quantidades de não sinistros. Então, ajustadas naturalmente, porque proporcionalmente são muito diferentes, mas a intenção é separar cada vez mais esses grupos e ter uma distinção clara entre o que dá certo e o que não dá. E a plataforma, por fim, ela tem hoje cotação de qualquer valor, qualquer modalidade, tudo online. O registro da policy está em blockchain, garante realmente para o cliente que aquela policy foi emitida, não tem fraude nenhuma. A gente tem o QR Code na policy que permite o acompanhamento sobre esses aspectos também. Online na plataforma, o corretor olha tudo, pagamento do boleto, recebimento de comissão, etc. E tem um CCG com assinatura digital para facilitar todo esse processo para ele também. Então, fico à disposição de vocês para perguntas, como eu falei no início, seja agora ou depois, para aprofundar em cada um desses temas que nos trouxeram até aqui, tenho certeza vão nos colocar, nos manter aí no topo como referência num mercado tão importante como é para o Brasil. Obrigado.